Taca fogo dele e vaza. Aspecto é o famoso matando de hack. Ai, ai, não dá, não dá. Tá. Calma. Calma, pega, eu vou pegar, calma. Vou as costas. Vamos lá. Vai, vai, ele tá pegando fogo, vai. Tô chegando, tô chegando. Tá, galera, tá ficar. Vamos virar nele, vira nele, eu vou também. Já vai, era. Vai, Alex. Já era. Já era. Boa. Velho. Fala galera, beleza? Alex aqui hoje, pessoal, vou ter pra vocês mais um vídeo Skywars. E dessa vez, galera, vim continuar com aquela historiazinha nova de... Aquela historiazinha nossa de eu contra alguém no Skywars. Dessa vez, trouxe o TH. Se apresenta o TH. E aí galera, beleza? Tipo, beleza? É dois. Viado, já tô puxando aqui, mano. E você? Eu tô aqui safe, mano. Ah, então você ali... Não. Eu? Não. Não é eu. O servidor tá lisinho, né? Oi? O servidor tá lisinho, né? Você tá largado. Não. Você morreu? Eu não. Tá, Gai, eu não morro, mano. Não. Por que seu nome tá no Tabitão? Lógico que tá aqui. Ah, não, não. Ô, TH, mancada. Tá muito legal. Então não mata, não. Não vou focar, não. Vou te ajudar. Então tá, obrigado. Você é muito legal. Mano, eu te amo, TH. Eu sou hackeado. Já te falei que eu te amo. Mas eu não posso dizer o mesmo. Então faz igual a mim. Nossa. Faz igual a mim. Mente. Eu vi isso no Facebook. Eu vou te matar. Não vou te matar. Deixa por último. Eu tava falando sério, eu tava falando na zoeira, tá ligado? Ó, se eu não me engano, tem um cara aqui, eu vou aniquilar ele. Na próxima zoeira você morre. O cara morreu sozinho, sim, mano, ele tem doença. Então, parece que só tem nós dois, não é mesmo? Parece que eu sou um Sherlock Holmes por admirar isso. E Alexei. Tá vendo nas costas, né? Ué, por que você tá aqui parado? Eu não tô parado. Eu tô comendo uma carninha. Churrasco. Quer acompanhar? Viado, sai! Sai o quê? Só tem nós dois. Você quer que eu faça o quê? Não, tem mais um cara ali, mano. Mata ele lá. É. Aham. Sinto muito, Alex. Não, vou te mostrar quem é Gabiru aqui agora, tá? Vou te ensinar quem é Gabiru. Gabiru. Vai se travando, Gabiru. Isso é muito bom. Sai! Tá muito travado, Gabiru. Ai! Essa ali é só pro P5, né? Ah, por isso. Ela é com sniper. Você é de Nisa agora? Não, não só tem ele sniper no mundo. Eu também sou sniper, sabe? Ó. Oh. Eu vou morrer pro arco, oh, mano. Tá, Gá, minha mãe tá me chamando, mano. Não. Tá não. Tá, né? Ah, você acha que eu corri? Você tá ligado que você tá lagado, por isso que eu não te acertei, né? Eu sei. 4 de vida, já era, Alex. Nossa, quase que eu me salvei, mano. Quase que eu me salvei. Vai, vamos pra segunda. Vamos lá, então, TH, segunda partida. A primeira você levou, mas essa aqui é minha, mano. Já tô avisando aí, pra não ter choro depois, pode crer? Não é, mano. Não é. Ah, TH. Você sabe que você... Não, admite, você vai... Mano, admite, velho. Admite, você vai perder. Tá me fazendo pensar que eu vou perder mesmo. Mas eu não vou perder. Não, admite. Eu não vou perder. Admite que eu tô melhorando o combo, que eu odeio treinando. Admite. Isso aí eu já não posso falar nada, porque eu não tenho algum conhecimento sobre... Admite. Ah, quase que eu caio, mano. Esse grito não foi hétero. Mas tudo bem. Não, nem um pouquinho. Admite que o servidor tá lagado, ou eu que tô lagado. Admite que eu já tô no meio... Você que tá lagado. Foda-se, meu irmão. Ih, parece que vai ter uma treta aqui. Alguém tá no meio também. E eu não tô no meio, não. Eu tô na minha ilha, parça. Eu sei que eu vi você ali subindo. Acho que eu não tô... Eu não tô no meio, não. Acho que eu não sou... Você tá ficando louco, mano. Eu posso matar você agora, então? Não, eu não tô no meio. Quem é esse rato aqui que estampou? Quem é? Eu não sei. Eu não chamarei aqui. Eu vou dar uma limpeza aqui. Sari, não. Eu te ajudei, mano. Tipo, não me mata agora. Fudeu, velho. Podia ter um aspecto aqui? Não tem, mano. Esse cara é hack, TH? Ou não? Não sei, sei que eu tô sem vida, porque eu tava lutando contra um hack. Corre! Sou muito Gabiru. Nossa, ele tá com coisa de... Nossa, fudeu. Nossa, como é que eu acertei essa flecha? Mintei muito. Dá um jeito aí, mano. Eu fugi do hack hard aqui, o hack ficou. Nossa senhora, não dá. Vai, Alex. Vai morrer. Boa! Me ajuda, vem pra cá, Alex, vem pra cá, agora você me ajuda, sem zoos. Corre!
Mas matei? Cadê outro? Nossa, mano do céu. Como é que eu sobrevivi? Me diga. Galera, a gente só vai estar fazendo gym por causa do Zack, tá? É. Porque a gente tá tretando aqui mesmo. É só tempo por causa do Zack, porque a gente tá dando. Só tem nós dois agora, TH. Agora sim, nós dois, agora é a hora. E eu tô com pouco life. E aí, Alex. E aí, TH. Vai deixar. Posso dar tudo que eu tenho, né? Vai deixar eu ganhar ou não, pô? Não. Eu vou ser você, né? Eu deixar você ganhar. Ah, mano, será que. Não, não vou morrer de porco de novo, não. Não, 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 não. Caralho, eu tenho um azar com arco, mano. Tomar no cu, velho. Ué. Toda hora eu morro porco. Toma. Opa. Você quer brigar comigo, sério? Ai! Logo no arco. Ai! Eu sou muito bom no arco, velho. Ó o ratinho, olha. Eu espero um refil nessa fase. Eu dou pouco life, mano. Dá um desconto. Vé. Dá um desconto. Vou dropar maçã aí pra você. Sério? Obrigado. Nossa, tá, cara, eu já te falei que eu te amo, mano. Já. Yeah. Já te falei que sai daqui. Sai daqui. É, que beleza, não vem nada, não vou. Aí você pega um P4 e me mata. Simples assim. Nossa, eu laguei não é, mano. Eu tive meu hack ali, tá ligado? Sim. Meu hack de fly. Ai, meu Deus. Tá vindo nada. Mano, não vem nada pra mim, TH. Aham, uhum, duvido. O cara tá com a piruta aí já. Ô, largo. Quem falou isso? Quem falou o quê, parceiro? Que largo. Tá loucão aí? Opa. Alexa. Oi. Tá valendo, treta? Tá, parça. Pode vir, a hora que você quiser. Beleza. Eu tô brincando, viu? Mano, você vai tá valendo não, cara. Eu tô zoando, cara. Pode vir. Quero arrebentar, né? Eu vou morrer de qualquer jeito, né? É nada? Nossa, mano. Sinto muito de falar aí, mas... Mas o quê? Hein? Quer saber o que eu tô? Olha aqui! Ô louco, o cara tá brincando ali! Mais o quê? Nada. Hã? Que você falar? Nada. Nada não. Ah tá. No rolezinho aqui. Ah tá. Você vai ganhar isso aqui, certo? Vou não, pô. Tô fraco. Eu tô lagadão. Deve. Lagado você tá mesmo, agora fraco. Eu tô upando vídeo, meus inscritos, sabe? Que eu amo eles. Eu amo os inscritos. É, né, galera? Tudo fake aí. Você acha que Alex ama você? Não, mano. Não ama. Alex. Mama ninguém não aí. Nem se ama. Eu me amo, cara. Eu sou gostoso. Tá, cara, mano. Cadê você? Vamos conversar aqui, mano. Vamos fazer aquela amizade. Aí. Cadê você, tá, cara? Fica suave aí. Nem. Ô louco. Cadê nossa, você então? Nossa. Vamos dar aquela tritada bonita. Chape 4, né, cuzão? Eu? Queria cê... eu ter. Vai ficar de noite aqui, nós vamos tritar. Mano, cadê a bu. Achei. Ai, fodeu. Ó o bicho vindo. Já era! Já era! Vai, Nepinho! Yeah. Tá, cara, só queria avisar que eu deixei, tá? Porque senão. Eu deixei, tá ligado? Eu sei. Vai, vamos pra última. Vamos lá então, TH, vamos jogar a última aqui, mano. Pelas regras, mano, que é 3 partidas, você já ganhou, porque você já ganhou 2, então você já é vitorioso. Mas vamos jogar a última aqui, mano, só pra não ficar feio pra mim, tá ligado? Mas já tá feio, você já tá perdendo. Não, eu já falei que eu deixei. Você não entendeu. Alex, você deixou, galera. Você não entendeu isso? Eu deixei você ganhar. Alex é um bico. Mano, o Alex é melhor dos jogadores de todos os Minecraft. Obrigado. Depois você me paga os 50 reais que você pediu pra falar isso. Beleza? Pega, não era pra você falar isso não, filho da puta. Era pra deixar em cima. Pô, foi mal, mano. Ai, cara. Tá, já fiz primeiro aqui, eu sei. Quantas que você já fez? E tem um hack ali, viu? Só, é pra, só pra te alertar aí, viu? Tem um eu hack. Não tô fazendo kill. Eu sou porque eu sou jogador esperto, mano. O jogador esperto não vai atrás de vítima, ele fica forte primeiro. Nossa, o cara, o bicho piruleta aqui tá girando! Não! Vaza, eu te ajudo. Achei. Acho que é você mesmo.
Eu aqui! Não! Sai! Meu Deus! Calma, passa na minha frente. Aqui, olha. Peguei já aí. Valeu. Nice. Mano, tem muito hack pra ir, velho. Um hit, Taga! Boa! E você tá regendo você por acaso? Aí ele, ó, o bicho preto ali. Ai! Nossa, Taga, o cara é muito hack, mano. Ele é muito hack. Me ajuda! Me ajuda! Corre, corre! Eu tenho aspecto, calma. Taca fogo dele e vaza. Aspecto é o famoso matador de hack. Mas aí não dá, não dá. Tá. Calma. Calma, Taga, eu vou pegar, calma. Vou as costas. Vamos lá. Vai, vai, ele tá pegando fogo, vai. Tô chegando. Tá, galera, tá ficar. Vamos vira nele, eu vou também. Já era. Vai, Alexandre. Já era. Boa! Véio. É isso. Cadê ele? Aqui, ó. Deixa eu matar. Se você for. Você tem Derpeel? Mata. Não. Eu tô muito com nada, velho. Eu tô muito bostinho. Será que era. Ah, ele é. Buguei. Será que era Haxon? Cara, tamo junto. Por que você fala que tamo junto com ele, Alex? Porque tamo junto, eu gostei do cara, mano. Não, mano, você não pode gostar de ninguém. Ué, pô. Me dá a maçã, bora. Ou a maçã ou você morre. Tamo. Quer mais? Quero, vai, dropa. Então você não cumpriu o trato, né? Eu queria maçã aí, seu lixo. Beleza, Alex. Fala aqui. Vou lembrar disso. Nossa! Nether Pro também. Nossa! Vou morrer. Não. Tá, eu acredito no você. Tá, cara, vamos acabar com isso logo, mano. Eu sei que eu vou perder, então vamos logo, vai. Ai, difícil a minha vida de... Não! Morre! Alex, eu posso deixar você ganhar? Claro, mano, se você for um cara muito gente boa, tipo assim, se for muito gente boa. Mas, não, mano, vai ficar um pouco... Não, relaxa, pô. Opa! Vai, vamos jogar, vai. Opa! Opa! Você não toma dano! Ah! Nossa, que acabei! Você tá muito legal, Alex. Eu sei, mano, eu tava estacando bolinha no Wii, mano. Tô louco, mano. Vai. Mas enfim, galera, o vídeo ficou por aqui. Se você gostou, não esquece de deixar seu like. Não esqueça de passar no canal do TH também, mano. Vamos ajudar o cara a pegar 2K, mano. Eu quero, velho. Vamos, passa lá em peso, mano. Vamos todo mundo lá. Quero ver todo mundo comentando no hashtag TH2K. Vai ser o primeiro na descrição, então é isso, mano. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar seu like. Se você é novo no canal, se inscreva pra não perder o vídeo. Eu fui por aqui, galera. Um beijinho forte. Valeu, tamo junto e tchau! Alô! Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, não esquece de deixar seu like e comentar aí embaixo o que você achou. Não esqueça também de assistir o último vídeo que vai estar aparecendo aqui do lado. Então é isso. Tchau!